Eu acho que depois de tantos elogios, né, de tantos momentos de exaltação, acho que a gente já sabe quem é esse MVP, né? Pois é, acho que acaba que muitos viram ali uma boa atuação do Capsen, e de fato jogou muito bem quando a equipe começou a rodar o mapa, mas o real MVP desse jogo não tem como não ser o Mikiex. Ele que setou todas as jogadas, setou a visão, habilitou nas lutas, ele tava indo pra backline, tirando os alvos prioritários da equipe e da GNG, então ele realmente foi o astro. Eu falei no começo desse Mundial que esse seria um Mundial pra gente ficar de olho nos suportes, e eu chamei muito a atenção pros suportes que estavam vindo da LPL. Mas não é o primeiro jogo que o Mikiex é o herói sem capa, se bem que o Pantheon tem capa, né? Mas ele tá sendo um dos heróis dessa G2. O que ele tá jogando, se estávamos esperando grandes atuações de suporte, por enquanto o Mikiex pra mim é o que tá realmente performando muito bem. E o Life eu até quero questionar aqui, né? Não tá fazendo um Mundial muito bom. Eu mal sei se ele lutou nesse jogo. Guardou aí pro jogo 2, talvez. Ele lutou uma vez, que eu lembre, naquele momento do meio, onde ele desintegrou antes do ult cair. É, o time até pegou, mas ele nem aproveitou. Mas tá aí, então, o G2 abre 1-0, e meus amigos, a GNG tem que colocar a conversa em dia, porque se vier nesse ritmo, tá com cara de 3-0. Mas esse é o primeiro jogo, a gente sabe que no primeiro jogo é pra sentir, é o feeling que vocês sentem com a gente. E daqui a pouquinho a gente volta com mais Mundial 2020.